E aí, galerinha, mano, como é que vocês estão? Eu tô aqui com meu primo, mano. Vou gravar com ele aqui agora. Para com isso, cara. Ele não deixa eu gravar, mano. Mano, jogo muito top. O nome do jogo é. Como é que é o nome do jogo? Battle Prime. Eu vou ensinar vocês a baixar aí, então fica até o final do vídeo, beleza? Deixa esse likezão aí. Dá um tapa no sininho assim. Caralho, Não xinga, não. E dá um tapa no like assim, dá um socão no like, beleza? desafio. Dá Tem like. muita arma, mano. Tem muita arma. Parece um Battlefield meio com COD, tá ligado? O jogo tá me obrigando a fazer um monte de coisa Boa, aqui, mano. boa. Que Desafio, dá like no nariz. é? É, deixa o like com o nariz aí, quero ver, mano. Quero ver. Como é que você vai ver? Aí, vamos jogar aí. Como é que eu vou ver o cara dando like no nariz? Só vamos aí, vamos pegar 10 mil inscritos aí. Confio. Ó, meu canal tá quase com 1 milhão lá. Segue lá. É, tá quase com 1 milho grande. Falta 900 e Deixa eu pouco ver que o mil. áudio tá certinho. Tá certinho, mano. Então bora. Muito bom. O quê? Falta 999 mil pra bater 1 milhão. Vai demorar muito. Agora tô com a dozona. Nervosa, mano. Tem como botar a terceira pessoa e a primeira pessoa. Olha só. Da hora. Jogar de dozona? Vamos jogar com a dozona. Depois eu vou mostrar o fuzil. Vocês têm que configurar certinho aí, ó. Muito top, rapaziada. Quem quiser baixar aí, link na Já morri, descrição. já. Tu vai botar? Não, eu vou ensinar vocês aí, mano. Fica até o final do vídeo que eu vou ensinar vocês aí como é que baixa, beleza? Vou jogar com fuzil mesmo, cara. Não tô aqui mais jogar com a dozona, né? Não sei, mano. Vai dar 1 minuto que dá aí, velho. Não, deixa pra lá. Vou botar a música de fundo aí. Mas eu vou jogar a primeira pessoa que é mais da hora. Mais da hora. Ai, o cara aqui. Amém, mano. Morreu. Galerinha, foi mal. Tô jogando o jogo agora, mano. Praticamente, né? Foi mais um. Calma aí, o que que você... O que foi, viado? Meu Deus, né? Tá bom, mano. Deixa eu... Depois você coisa, deixa eu gravar aqui. Acho que eu vou usar, não. Olha o cara ali. Ai. Mano. Tá bom, então para de falar aí. Já matei mais um, vai tomar granada. Mano, eu respiro dose já. Nossa, tô ceguinho. Mas você gostou do jogo, mano? Tomei. Pera aí, viado, deixa eu gravar, mano. Meu Deus, você ficou batendo assim pra qualquer coisa. Eu respiro dose, mano. Esse jogo é muito da hora, mano. Curti demais. O que, viado? Não, tá gravando. Vamos que vamos, velho. O jogo tem vários modos, tem várias armas. Toma, toma. Já tô de pau duro já, ó. Tô jogando demais. O que que ele tá rindo aqui, mano? Ah, velho. É difícil, mano. Você destruiu o meu ovo! É difícil demais. Ah, não, mano. Foi um. Ai, tô lerdo. Tá rachando aqui o bico, mano. Ai, meu Deus. Tá rachando o bico aqui. Ai. Morri, velho. Tá 4 minutos de vídeo já, 4 minutos. O quê? Tô gravando aqui. Depois ele come, caralho. Poder pra merda, doido. Aí tomou, velho. Respiro dois mil, certo, boa. Tem farto. Covid, já. Vocês estão vendo aí, o jogo tá muito da hora, mano. Olha, mas tipo assim, tem duas versões, 32 bits e 64 bits. Aí perdemos, beleza, né? Mas valeu, vocês viram como é que é o jogo, mano. Eu vou mostrar agora pra vocês como é que vocês vão baixar, beleza? Primeiramente, vocês vão no link aí. Mas se inscreve, mas antes se inscreve, hein? Não. É óbvio, pô. É óbvio que o cara tem que ir no link. Primeiro você vai no link, não, ele pode ir na Play Store, mas não, é link, velho. É site, beleza?
Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vocês vão aí no seu Chrome, beleza? Facinho, cara. É, vocês vão procurar, vocês vão no link aí, vai aparecer isso aqui, ó. Beleza? Pera, é isso mesmo? Não, vocês vão entrar aqui no site e tal. Aí vocês vão clicar aqui, ó. Get it on Play Store. Google Play, quer dizer. Aí vocês vão escolher qual versão do celular de vocês, beleza? Se é 32 bits ou 64. Ali o é meu bom. É o ASTC 64, 64 bits. Eu também. Se você não souber se o celular é 64 bits, pesquisa aí. É, o nome do celular, quantos que bits que é, entendeu? Mas tem como saber muito fácil. Então vocês baixam, instalam e vão poder jogar de boa, cara. O jogo é muito da hora aí. Pra vocês verem como é que o jogo é. Aqui. Tá carregando, é, bora. É meio difícil. O jogo tem a ciência muito esquisita, velho. Só isso. Aí ficou cantando aí. Eu não consigo gravar um negócio não, né? Quanto você tá? Tá, bora, vai começar. Acho que começou já, eu tô na... Não, começou já. Cadê os caras, mano? Ai! Esse negócio não é meio macumba. Foi um? Macumba de jeito. Foi mais um, que isso? Que joguinho top, mano. Foi mais um. Agora eu tô jogando bem, mano. Oxi, morri como, velho? Meu Deus do céu. Que isso, gente. Tô morrendo tudo aqui. Não consigo gravar um vídeo hoje em dia. Acho que deu um tempo. Mata ela. Oxi. Foi? Ah, mentira. Puta, tá tudo cima. É que eu tô morrendo, mano. Achei que era smoke. Por que era smoke? Ah, não. Hã? O quê? Caramba. Mano, vocês vão conseguindo arma, acho que com o decorrer do tempo também, que vocês vão upando de level, tá ligado? Ataca aí o bagulho. Feita aberto. Oxi. Ah, não. Tem que estar fechado. Cadê os caras, mano? Passei cabelinho já hoje, foco a meta. Top. Top. Daqui a pouco é time. Agora isso aqui é foco. Foi mais um. Ai, nossa senhora, o cara joga bem lá, mano. Parece que é sniper. Que? Ah, mano, mentira, velho. Que lindo, mano. Ah, curti demais o jogo, mano. Ai, que filosofia. Mas não é um jogo que eu jogaria, tá ligado? Mas é um jogo divertido pra jogar aí. A gente vai fazendo nada. Mas é um pouco da isso. Esse cara veio do outro vermelho. Ah, não, mano. O cara aqui. Ah, medo. Caramba. É difícil, mano. Deixa eu ver essa mira como é que é. Atira. Ah, vai pra cima, mano. Entendi. Ué. Eu tô... Tem que segurar pra baixo. 4 horas do... 4 horas. Ele tem um cara ali, ó. Ah, como encosta. Mas vocês entenderam, né? Tem que controlar o recorde também e tal. Dá pra conseguir armas. Vou. Ah, curti o jogo, mano. Jogo da hora. Curti não, pro filme Minecraft. Pro filme Minecraft. Ah, não.
quê? O quê? Impossível, cara. Tá, boy, deu 11 minutos, mas é isso, galera. Valeu quem assistiu aí, mano. Baixa um jogo, eu jogo muito top. Se inscreve, deixa o likezão, tamo junto, hein. Próximo canal do meu primo também aí, vou deixar na descrição. Agora eu vou deixar na descrição mesmo. Beleza? Tamo junto.